Olá, boa noite. Começa agora mais uma edição do Repórter NBR. 42 bilhões e 300 milhões de reais foram sacados das contas inativas do FGTS por mais de 25 milhões de trabalhadores entre os meses de março e junho deste ano. Pesquisas divulgadas pelo Ministério do Planejamento, Desenvolvimento e Gestão mostram que a medida gerou aumento das vendas do varejo e queda da inadimplência e do endividamento. Ao mesmo tempo, cresceram a confiança do consumidor e a do comércio. O presidente da Caixa, Gilberto Ock, falou sobre os benefícios para a economia e para os trabalhadores. 95% daquilo que estava previsto para pagarmos já foi sacado. Então, é sinal de que o trabalhador acreditou. Buscou uma agência da Caixa, se beneficiou. Essas medidas ajudam o crescimento, ajudam o desenvolvimento, incentivam né, a quitação de dívidas para que o trabalhador possa ir buscar novos créditos, novas linhas de crédito. Então, foi uma medida extremamente importante para a economia, mas principalmente para o trabalhador brasileiro, que o presidente Temer determinou. Vale lembrar que tem direito ao saque das contas inativas quem pediu demissão ou teve seu contrato de trabalho finalizado por justa causa até 31 de dezembro de 2015. Os trabalhadores que ainda não sacaram os recursos devem ficar atentos. Os valores estão disponíveis até o dia 31 de julho e o prazo não será prorrogado. Quem não sacar até a data, no entanto, não vai perder o FGTS. O dinheiro continuará depositado, mas só vai poder ser sacado nas condições normais, como, por exemplo, na demissão sem justa causa. Para saber se você tem uma conta inativa, basta acessar o site que aparece aí na tela ou procurar uma agência da Caixa. E a modernização das leis trabalhistas já é realidade. Para falar sobre esse assunto, o ministro do Trabalho, Ronaldo Nogueira, é o convidado de hoje do programa de rádio A Voz do Brasil. Nós vamos agora então acompanhar um trecho do programa ao vivo. Para usufruir dos seus direitos. Todos os direitos dos trabalhadores estão assegurados. A legislação não vai tirar direito do trabalhador. Que pontos estavam ultrapassados na antiga legislação e que foram necessários serem atualizados, ministro? Em que pese a importância da legislação trabalhista, ela foi concebida na década de 40. Naquela época, Uh, um dos principais meios de transportes ainda era realizado a cavalo, nós tínhamos a profissões como operador de telégrafo, operador de mimiógrafo. A partir da década de 70 surgiram outras atividades profissionais. E essas atividades que surgiram a partir de então precisam também serem contempladas através de um contrato do trabalho. Por exemplo, o trabalhador poderá ser contratado para produzir ah, para a empresa sendo remunerado desses serviços da sua própria casa, com todos os direitos. Segurados. E aí, ministro, qual vai ser o seu impacto dessa modernização né, na geração de empregos e também na formalização da mão de obra no país? A segurança jurídica ela é fundamental. A segurança jurídica é o, prim... é o segundo eixo da modernização. O primeiro é consolidar direitos. O segundo é a segurança jurídica. Quando o empregador fica seguro que ele não será surpreendido no futuro com outro entendimento legal, o empregador vai contratar mais. A modernização vai possibilitar, através dos novos modelos de contratos de trabalho, a criação de mais de 2 milhões de vagas de trabalho para os próximos dois anos. Ministro, por falar em geração de empregos, ontem foi divulgado que mais de 67 mil vagas formais de trabalho foram geradas no Brasil nos primeiros seis meses deste ano. O melhor resultado desde 2014. Então, o que, a que se deve esse aumento? A tendência é de mais crescimento? Em 2014 e 2015 e 2016, fechou no Brasil em torno de 3 milhões de postos de trabalho. No primeiro semestre de 2017, dos seis meses, nós tivemos quatro meses com números positivos. Se você pega a média de junho de 2017, 12 meses atrás, nós teremos 67 mil postos de trabalhos positivos. Isso é uma sinalização que as políticas públicas implementadas pelo governo... Começam a cumprir com seus objetivos, que é a geração de emprego. O emprego é a melhor política social. Ministro do Trabalho, Ronaldo Nogueira, muito obrigado pela participação aqui na Voz do Brasil. Foi um privilégio participar do programa. O programa de rádio A Voz do Brasil leva ao ar as principais notícias do governo federal, de segunda a sexta, a partir das 19 horas, pelo horário de Brasília. O programa de hoje está sendo apresentado pelos jornalistas Nazi Brum e Gláucia Gomes. O repórter NBR fica por aqui. Nós voltamos a qualquer momento com outras informações ou dentro de uma hora na nossa próxima edição. Você pode rever nossas reportagens no YouTube e toda a programação está também em nossa página na internet. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.